Kleber Machado vira meme após Internacional 2, Corinthians 2, pelo Campeonato Brasileiro, rodada 28. Aqui um primeiro meme com o Kleber Machado, enviado pelo perfil Torcedor Informado. Kleber Machado narrando o gol de Gustavo Maia, totalmente atrasado. Jô no time do Corinthians. E o Internacional vai para o campo de ataque, a bola chutada de longe pro gol! Gustavo Maia, gol do Internacional! Aqui um segundo meme do Kleber Machado, enviado pelo perfil Out of Contest Brasileirão. Simplesmente Kleber Machado imitando uma moto kkkk. Quem é que é? Não descansa quem peleja, não. Quem é que é? Não descansa quem peleja. E aqui para finalizar um terceiro meme com Kleber Machado na narração de hoje, enviado pelo perfil João, que escreveu kkkkk, Kleber Machado bom demais, retuitando o Twitter de Felipe. Lá vem o cruzamento para dentro da grande área, toque de cabeça, grande defesa, duas vezes, acho que ela entrou, agora entrou de vez. Lá vem o cruzamento para dentro da grande área, toque de cabeça, grande defesa, duas vezes, acho que ela entrou, agora entrou de vez.